Olha, a Siretran de Londrina realizou no último sábado um mutirão para exames práticos. Uma medida para desafogar a agenda de testes para este mês já não tem mais vagas. Confira só o VT. Nos 2 dias de mutirão estão agendados 300 exames. Os candidatos são chamados a encarar o momento decisivo para quem busca a primeira habilitação. Felipe Augusto, Ana Paula. Ah, foi fácil. O problema foi a prova teórica mesmo, que tinha que ficar decorando aquelas coisas. Mas o prático está de boa. Mas vários que estão aqui já passaram por esta prova e reprovaram. Porém, com o desejo de se livrar logo, eles tentam controlar a ansiedade. Mãos tremem e dá até dor de barriga. Vou tentar não ficar muito nervosa, respirar fundo e pedir a Deus, né? Não tem outra coisa. Estou treinando, fiquei a noite inteira pensando, então aí. O negócio é ter calma. É ter calma. Os técnicos avaliam todos os pontos, seja na baliza ou na condução do carro. São 20 examinadores, a maioria de Curitiba, que vieram para dar mais agilidade aos trabalhos. Este é o primeiro mutirão este ano em Londrina, mas já há outros programados. No exemplo agora de um mês de março, não existe mais vagas para realizar exames no mês de março. Então a gente faz esses mutirões para ir dando uma descarregada e o pessoal conseguir fazer o exame o mais rápido possível. De acordo com o Detran do Paraná, o índice de reprovação em Londrina é de 54%, maior, por exemplo, do que Maringá, onde o número de alunos que precisam refazer a prova prática é de 43%. Por isso, é bom ter muita calma nessa hora e controlar, na medida do possível, o maior vilão, o nervosismo. E é visível a decepção de quem reprova, mas os que passam não conseguem esconder a alegria e o alívio. Passei. Graças a Deus, 3 tentativas. Eu tinha comentado já, meu Deus, se eu não conseguir hoje, eu não vou mais. Porque é uma dor no estômago, é uma ansiedade, é horrível. Ah, meu, você fica muito nervosa, né? Mas depois que passa, é um alívio, né? Deu algum medo ou não? Ah, sempre dá, né? Na hora de fazer a baliza. Mas foi tranquilo.